que estejamos presentes em memórias alheias, que alguém já distante lembre do nosso sorriso e se sinta acolhido, que o nosso bem faça bem ao outro, que sejamos a saudade batendo no peito de uma velha amizade, que sejamos o amor que alguém nunca esqueceu, que sejamos um alguém que sorriu na rua e o desconhecido encantou-se, que sejamos hoje e sempre uma coisa boa que mora dentro de cada um que passou por nós. Thank you.